Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Mestre Vlogger. E hoje, sim, hoje eu tô muito feliz, estou aqui no shopping de Botucatu. Como eu já disse, não tentem fazer nada comigo, gente, me deixem em paz. Quem quiser achar meu endereço, pode vir tentar me procurar aqui nessa cidade. A cidade é pequena. Eu já estou dizendo porque eu tenho contendas em alguns lugares aí, em algumas cidades. Em São Paulo, eu tenho contenda em Bauru. Enfim, mas é coisa do meu passado. E não venha e não convém recordar hoje. E aqui eu já disse que eu vou colocar um fundo aí. E a cidade é bem policiada, é extremamente policiada. O negócio aqui é forte, o papo aqui é outro. E é o seguinte. E não foi à toa que eu mudei para essa cidade. Mas o intuito do canal não é esse, pessoal, é o seguinte, hoje eu vou no shopping, hoje eu tô aqui no shopping, eu tenho quase certeza que eu vou me gravar comendo, nem que eu grave escondido, mas se esse vídeo cortar, se esse vídeo cortar e eu não gravar eu me alimentando, gente, é isso que deu pra fazer, entendeu? E eu tô aqui, eu já tenho um amigo meu chegando, tem um amigo meu bem aqui, doente mental, vá! Doente! Olha lá, gente. Olha aquilo lá. Gente, olha aqueles bandos de doido lá passando com o cavalo. Bem aqui, ó. Tá vendo aqui? Ah, doente mental. Olha tudo gritando, gente. Dá até um temor, uma coisa no coração da gente. Olha lá, vê se dá pra ver. Olha lá eles passando lá de cavalo, ó. Só tem caminhão passando, né? Gritando lá, tão falando lá, tão andando a cavalo, eu vi eles passar pra cá, eles passaram ali, ó, passaram na pista aqui, deram a volta lá na China, e tão agora lá lá gritando lá, que nem uns bandos de doido, tem cavalo branco, preto, amarelo, cor de rosa, cor de maracujá, cor de vinho, cor de xingling, cor de rosa, cor de maracujá, cavalo cor de rosa, cavalo cor de rosa agora é moda. Rapaziada, É o seguinte, eu tinha uma coisa pra dizer, eles estavam gritando, gente, é uma coisa de louco, estavam jogando chapéu pra cima, tava uma festa, tava andando de cavalo, mas a gente estivesse em cima de um canhão, de um foguetão. Mas tudo bem, não estão, mas mesmo assim estão felizes, o país é uma maravilha, o país é, eu vou trocar de mão aqui de novo, gente, porque a coisa ficou bom. Porque se eu virar de ponta cabeça... Aí, ó, eu fico de ponta cabeça no vídeo, ó. Tá vendo? Ponta cabeça. Agora eu faço assim, eu fico normal, gente. Então eu vou gravar aqui com a mão esquerda. Deu certo! E é o seguinte, aqui no shopping não pode gravar, tá? Hoje aqui é feriado, é aniversário da minha cidade. E é o seguinte, eu não tenho muita coisa pra dizer, gente. O conteúdo hoje vai ser básico, tá? Vai ser um conteúdo simples, mas vai ser legal. Mas eu pretendo tomar um cafezinho bem ali onde eu tirei a outra thumb, ó. Vocês lembram, gente, que eu tirei a thumb naquela lojinha ali? Tá vendo aí? Se lembraram agora do vídeo que tá no canal? Você viu aí? Vocês viram aí, rapaziada? E é o seguinte, ó. Pra quem não viu esse vídeo... Eu ainda não achei, eu não sei deixar no card em cima aí, em cima no cardzinho. Então vocês voltam lá nos vídeos do canal, vão lá no meu canal, vão lá em vídeos e procurem esse vídeo que tá lá. Caiu alguma coisa aqui? Escutei caindo alguma coisa aqui no chão aqui, ó. Acho que eu tô ficando doido mesmo. É loucura da cabeça essas coisas. Rapaziada, é isso que eu tenho pra falar pra vocês. E esse foi mais um vídeo do canal Mestre Vlogger. Deus abençoe, até o próximo vídeo. Fui!